Hoje é dia de comida de rua indiana aqui no canal. Vamos reagir a mais um vídeo do canal The Street Chef. Isso mesmo, mais um vídeo fresquinho de comida de rua indiana, o preferido de vocês. Vamos colocar em tela cheia e ver o preparo de mais um alimento, mais um prato lá na Índia. E o cara já chegou no estilo, olha essa moto aí. Que isso, o cara tá andando com um trator no meio da rua. Não que no Brasil a gente veja isso daí de vez em quando tem alguma construção por perto, mas. Aí. Ó, a moto dele é bonita, hein? Rapaz, moto dele toda estilosa, personalizada. E parece que a comida é vegetariana, tá vendo aqui, ó? First Veg Bullet. Bullet eu não sei o que seria. Carvão. Daqui é tipo um churrasco de legume, alguma coisa assim. O cara também já tá todo no estilo ali no canto. É uma torrada, tá parecendo com a torrada, ó. Mas é daquelas faquinhas de. Aquelas serrinhas. Não é a primeira vez que a gente vê isso na Índia, ou no Paquistão também. Só usar uns serrinhas aí de material de construção. Aquela coisa de sempre, manteiga lá na Índia, com muita fartura, manteiga, queijo. Acredito que deva ser bem barato. A pastinha verde que eles gostam também bastante. Laticínio, o custo de vida lá eu sei que é mais baixo que o nosso. Então, a produção de laticínios lá deve ser bem grande. Por isso que eles põem mesmo e com vontade, não economizam não. Tem que ter uma pimentinha também, comida indiana puxada bem forte na pimenta. Vê o que ele vai fazer agora. Isso, é cebola. Isso é um pimentão. E será que é massala? Tô usando colher. É, galera, tem gente que usa colher lá na Índia. Tomate. Esse é o pimentão. Então, a pimenta picada aqui. E acho que tem alho. Safrão, isso. Bem amarelo. Pode ser açafrão, viu? O pessoal que reclama que eles fazem tudo na mão, dessa vez estão usando a colherinha. Vamos falar uma coisa aqui, eu tenho certeza que vocês vão concordar comigo. Essas torradeiras aqui de forno são melhores, né? Deixa a torrada mais gostosa do que aquelas elétricas. Não, fica um gosto diferente, né? Ó, bicho, tem que ficar jogando ar ali. Aumentar o fogo do carvão. Ó, para padrão, Índia tá muito bem aceitável. Muito mesmo. E a torradinha ficou bonita. Ela tem um gordinho assim no meio.
Isso, meu filho, tá com pressa pra quê? O que que vai abrir a torrada? Rechear? Outra coisa? O que que é que vai fazer? Vixe, vai ralar. Aí, ó. Não tem jeito, tem que ralar uma mussarela aí. Aquela coisa, comida indiana que não tem um queijo. Não é comida indiana. E eles põem bastante, olha só, eles não economizam. Esse rapaz aí, até que ele tá colocando pouco pro padrão indiano. Dependendo do estabelecimento, eles colocam dois desses pedaços aí. Um pra cada pratinho. Ah, vai dar uma gratinada. O maçarico é rapidaço. Cuidado pra você não pôr fogo aí na sua tendinha. Aí, ó. Pronto, ainda vem uns molhinhos. Você pode colocar um molhinho mais apimentado. A apresentação do prato é bonitinha. Legal. É isso aí, galera. Esse daí foi mais um sanduíche que eu trouxe pra vocês da Índia. Quer saber a opinião de vocês? Vocês experimentariam? Comentem logo abaixo. Quer saber a opinião de vocês, ok? Então eu fico por aqui. Valeu demais por assistir e até a próxima.